Bem-vindos a mais Chapéu do Press Especial Guerras Secretas. E nesse programa eu vou falar sobre Vingadores 3 Thors. Esse tie-in é um dos mais diferentes, se não o mais diferente, de toda a... de todas as revistas que eu li, pelo menos até o momento. Por quê? Duas coisas. Uma, ele não se passa em um reinado específico ou em alguns reinados específicos. Ele vai explorar justamente esse pessoal, essa polícia, polícia de elite do mundo de batalha, que são é a tropa de Thors, a tropa multiversal dos Thors. É bem estranho de se falar, realmente. O outro ponto é que essa é a primeira vez, a primeira história que eu vejo ter influenciar a saga principal. Então quem está lendo Guerras Secretas, só a saga principal, embora não seja tão essencial, esse tie-in, ele é o tie-in mais importante até o momento de toda a saga. Basicamente, trata-se de uma história bem CSI. Ela começa com dois Thors, o Bill Raio Beta e o Thor do Universo Ultimate, investigando uma morte recorrente. A morte de uma pessoa, de uma mulher misteriosa, que está morrendo em vários universos. Eles não têm pistas do que está acontecendo, de porque a mesma pessoa está morrendo. Na verdade, não sabe nem o nome de quem é essa pessoa, só descobrem que são versões de uma mesma criatura. Essa sequência de mortes, ela desperta certo temor de que o destino vai interferir, e qualquer interferência do destino, né, na polícia, no batalhão dos Thors, ela significa provavelmente que alguém vai morrer ou vai perder seus poderes de Deus do Trovão. E por mais cósmico que uma reunião de tantas versões desse Deus do Trovão possa ser, a trama, ela se pauta, pelo menos nas primeiras edições, ela foi publicada em 4 edições dos Estados Unidos, ela se pauta principalmente nessa investigação de assassinato. A investigação vai se desenvolver em algo muito maior, aparece até um Loki, e provavelmente o único Loki desse mundo de batalha, que não vai ser bem desenvolvido ao longo da trama, mas ele é um ponto de... ele é um ponto de surpresa, né? um ponto de virada da história. Para não falar muito, basicamente a gente tem os Thors, a gente tem uma corregedoria, e aos poucos ela vai descambar para algo cósmico, que vai influenciar diretamente as Guerras Secretas, como eu havia dito antes. Bem, os desenhos. Vou mostrar algumas páginas aqui. Eles são do Chris Sprouse, potencializados, né, pela arte final do Call Story. Eles souberam, os dois, eles dosaram bem a questão das sombras. Estou contando alguns spoilers aqui. A questão da luz e sombra. E bem, os desenhos são do Chris Sprouse e arte final do Call Story. Os dois artistas souberam dosar muito bem essa questão de sombra e luz, um pouco de neon. Os traços dos personagens, de certa forma, eles são até bem simples, bem,
bem direto, sem explorar muita ranchura. O que a gente tem justamente é jogo de luz e sombra, que vai compor esse desenvolvimento da narrativa meio tensa que o cenário propõe. Lembra até, ou pelo menos sugere, alguns elementos de uma narrativa noir. Eu acho bem interessante. Talvez por causa dessa coisa de investigação, esse jogo de luzes que os autores imprimiram. Me lembrou alguns elementos do gênero noir, do gênero da narrativa noir. Mas o grande mérito da história mesmo fica com o Jason Aaron, que é o autor dessa história. Bem, o roteirista, ele já é bastante conhecido na Marvel. Ele já é considerado um dos melhores roteiristas atualmente nessa editora. É legal que em poucas páginas, trabalhando personagens tão poderosos, ele conseguiu assim desenvolver a personalidade dos principais personagens que aparecem na saga, fazendo até algumas referências, como em um dado momento, tanto o Bill Hail Beta quanto o Thor Ultimate, há uma menção de quanto tempo eles estão trabalhando. No caso do Bill, ele trabalha mais de 30 anos, e o Thor do universo Ultimate há mais de 15 anos, fazendo referência justamente ao momento de criação do Bill Hail Beta nos anos 80 e do Thor do universo Ultimate no início dos anos 2000. É só um easter egg que ele coloca, não interfere em nada, mas agrada o leitor e faz parte. Quem não conhece essa história ou não fizer essa relação, ele ajuda a criar aquela relação dos policiais. Do policial mais novato e o policial que já está trabalhando há mais tempo. Essa até é interessante que eles trabalham justamente que os Thors, assim como policiais, eles trabalham em dupla. Vários pequenos elementos que conseguem compor uma história muito interessante em apenas 4 edições. Eu acho que é, como eu disse, a gente acaba criando laços com esses personagens que, em geral, são bem recicláveis, principalmente das tie-ins de Guerras Secretas. Os personagens dessa revista Thors cativam e fazem a gente se importar com eles. Eles levam um pouco da carga do universo anterior que eles vieram. Mas eles são bem. Eles, de certa forma, são bem independentes, de qualquer cronologia ou qualquer afeição que a gente possa ter anterior à história que o Jason Aaron quer contar. No final, para preencher as 100 páginas, a gente tem uma historinha que saiu em War Journal 2, que é basicamente da Misty Knight caçando e enfrentando diversos vilões em busca de um artefato, uma moeda do Kraven, que aqui ele é dono de um cassino, e se as pessoas levarem de volta determinada moeda que provoca cobiça em todos os vilões e outros personagens, se a pessoa levar essa moeda até o Kraven, ele vai dar uma grande quantia de dinheiro, onde a pessoa vai viver feliz para sempre. É um plot bobinho, mas acho que o mais legal de tudo é a ambientação, bem setentista. Os personagens. A Misty Knight, ela é uma personagem dos anos 70, um herói de aluguel, e aqui ela faz as vias de uma detetive também. Mas o mais engraçado
são os outros personagens que vão aparecendo com uma caracterização meio anos 70, meio dance music. Esse aqui tá bem pequenininho, mas é o Rino correndo. Esse uniforme bizarro. Aparece a Cristal, aparece. Outros personagens como o Tarântula Negra. É mais uma historinha de curiosidade que vale a pena. É uma história interessante. Os roteiros da Kevin Maurer e as ilustrações do Corey Smith. Não dá, eu fico rodando as páginas, mas se eu for para o final, ela tem muito pouquíssimas páginas, eu vou acabar contando tudo sobre a história. Então, ficamos assim. A história do Thor, ela é muito boa, ela vale a pena. Se alguém quiser comprar apenas um tain de Guerras Secretas, eu acho que esse tain tem que ser o do Thor. E a história da Misty Knight no final, ela ninguém vai comprar por causa dela, mas ela complementa a revista, as 100 páginas que a revista tem que ter, de uma forma bem agradável, com uma historinha bem divertida. Bem, é isso. Espero que tenham curtido o vídeo ou tenham gostado do vídeo. Então, se gostaram, curtam o vídeo. Assinem o canal, acompanhem a Tapioca Mecânica com matérias diárias sobre filme, cinema, série, literatura, quadrinhos. Todo dia a gente publica uma coisa nova. E nos vemos no próximo vídeo, na próxima tain de Guerras Secretas ou no programa que eu já faço quinzenalmente sobre algum tema. Que quando ele for publicado a gente descobre. Bem, é isso. Espero que tenha gostado. Bons quadrinhos.